Quando Raul Seixas escreveu a sua Metamorfose, no seu quarto ouvia voz muito estranha de se ouvir. Ele tinha que sair para beber e para fumar. Sem ter hora para voltar, ele sentia grande dor e disse: quem escreveu essa poesia se considera um doutor. Foi Manuel Som de Pesqueira, o rei do disco, o poeta cantador. Se vocês gostaram, compartilhe, por favor. Aí, obrigado. Quando Raul Seixas escreveu a sua Metamorfose, no seu quarto ouvia voz muito estranha de se ouvir. Ele tinha que sair para beber e para fumar. Sem ter hora para voltar, ele sentia grande dor e disse: quem escreveu essa poesia se considera um doutor. Foi Manuel Som de Pesqueira, o rei do disco, o poeta cantador. Se vocês gostaram, compartilhe, por favor. Aí, obrigado.